Gente, então você está vendo aí a fogueira santa, todo o mal sendo queimado e destruído no nome do Senhor Jesus. A gente mexe aqui para você ver queimando tudo, tá? E a gente já orou, já fez o propósito da oração e agora só para você ver o fogo queimando aí, porque haja vista que está escrito que o nosso Deus é um fogo consumidor e ele soprará diante do fogo e queimará como torrentes de enxofre. Então nós cremos que o mal está sendo queimado aí, que você fez o seu propósito, né? E Deus está abençoando. Para não ficar muito longo, você viu aí sendo queimado. E quarta-feira estaremos juntos, porque esse povo aqui dessa igreja é um povo valente e guerreiro. De manhã ou à noite, quarta-feira, sem aglomerações, com todo cuidado, é só vir porque é só vitória. Álcool gel, toda a segurança que você tem visto, segundo o Ministério da Saúde, sem aglomerações. E o fogo vai queimando aí e a vitória vai vindo. Deus abençoe e até mais.